atividades, né? Bem legal. Hoje nós vamos conhecer outro dígrafo, né? Nas aulas passadas nós estudamos o dígrafo NH, formado pela letrinha N e letrinha H, né? Pensando nisso, o dígrafo é formado por duas consoantes. Revisando a família do NH, nha, nhe, nho, nhu, nhão. E hoje o nosso dígrafo é com a letrinha, bem legal, a letrinha L. A letrinha L juntou com o H e formou o dígrafo. Dígrafo LH. E ele também formou a família silábica. O LH se encontrou com o O. Formou LHO. LH encontrou o I, formou lhe. O LH encontrou o O, formou o U, formou lhu. O LH encontrou a letrinha E, formou lhe. LH encontrou a letrinha A, formou lhá. E LH encontrou o encontro ão, formou nhão. Agora nós vamos organizar a família do dígrafo LH. Aqui
eu tenho a palavra molhado. Até oralmente, quando eu falo, molhado. Três sílabas. Observe, molha. O lha eu não separo, né? Então, ó, mo, uma sílaba, lha, outra sílaba, dó. Observe que o lha está aqui, ó, juntinho, vai matar. Não posso separar. A palavra toalha. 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 Três sílabas. To, uma sílaba. A, outra sílaba. Lha. É muito importante que você pronuncie a palavra quando você for separar, né? Porque aqui eu poderia errar e dizer toa. Toalha. Eu poderia dizer que a palavra toalha só tinha duas sílabas. E não é. To, a, lha. Três sílabas, ok? Então, observem bem essa pronúncia. Todas as vezes que você for separar as sílabas, para que você não erre, pronuncie a palavra, ok? Então, hoje a atividade de vocês é relacionada à família do dígrafo LH. Então, aqui tem novamente a família. A fichinha de leitura para vocês lerem no momento que vocês estiverem lendo, mamãe gravando para postar, ok? Eu quero observar essa leitura. Na segunda folhinha, vocês vão separar as sílabas das palavras, todas usando o dígrafo LH. Vão completar com as famílias, lhá, lhé, lhi, lhó, lhú. Cada desenho já tem a primeira sílaba, você completa com a última sílaba usando o dígrafo NH. Então, essas duas são as atividades de hoje, quarta-feira. E querendo lembrar, que a Sandra tinha prometido pegar vocês para dar uma orientação. Então, hoje, quarta-feira, à tarde, vamos nos reunir. Eu vou postar no cronograma bem direitinho, ok? O horário.